Salve, salve pessoal! Olha esse forçador de uma câmara frigorífica, tá? Isso daqui se lava, pessoal. Olha como é que está o estado dessa serpentina. Joga um Zenith, joga uma água para ficar limpinho, para trocar melhor um calor com os alimentos, tá? Mais à esquerda aqui, olha, como vocês podem observar, nós temos a entrada da serpentina, onde fica a válvula solenoide. Ela é responsável por fechar a passagem do gás para a evaporadora. Aí a pressão na linha de sucção abaixa e aí o compressor está atuar para poder desligar o compressor, porque a temperatura já chegou no ideal. Se inscreva no canal aí.